Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal Guitar Freak. Na aula de hoje eu vou falar sobre acordes em drop 2. O que vem a ser drop 2? A definição de drop 2 seria aqueles acordes que a gente faz em bloco de 4 sons. Então você imagina um acorde tétrade de 4 sons, por exemplo. Eu vou dar um exemplo aqui, Dó com sétima maior, onde você tem Dó, Mi, Sol, Si. A tônica, terça, quinta e sétima maior. Na sequência, ou seja, na posição fechada ou cerrada, na posição mais junto possível. Esse tipo de formação de acorde, embora no piano seja muito fácil de fazer, aqui na guitarra ele não é tão tranquilo assim. Porque a guitarra, se você tentar fazer todos os outros acordes, as outras tétrades do campo harmônico, você vai chegar a posições muito esticadas, como por exemplo, Ré menor com sétima, isso aqui, ó. Mi menor com sétima, Fá com sétima maior, Sol com sétima, Lá menor com sétima, Si meio diminuto e Dó com sétima maior. Não é? É bem bonito a sonoridade, mas na guitarra não é tão fácil porque estica muito os dedos. Então a solução para isso é você usar o famoso drop 2. O que é o drop 2? Você vai pegar a segunda nota da sequência aqui, a segunda nota do acorde, do grave para o agudo, né? A segunda nota mais grave aqui do acorde, e vai jogar uma oitava acima. Então nesse exemplo que eu dei Dó, Mi, Sol, Si, eu vou pegar o Mi, que é a segunda nota mais aguda, e vou jogar aqui oitava acima. Eu vou jogar, ó, como se fosse uma décima. Então a sequência vai ficar Dó, Sol, a gente vai pular o Mi, né? Vai pular a terça, vai pegar o Si e depois a terça vai estar a oitava acima. Então isso aqui seria um drop 2, uma formação de drop 2. Repare que é muito mais fácil de fazer, né? A gente até faz isso já, mas às vezes sem saber que está fazendo um drop 2. E o meu objetivo aqui é mostrar para vocês algumas maneiras interessantes de pensar a respeito dos voices desses acordes em bloco com drop 2, tá? Então eu vou fazer uma sequência de vídeos aí. Esse é o primeiro vídeo onde eu vou mostrar para vocês o acorde menor e vou mostrar os drop 2 em várias posições aqui pelo braço e harmonizando dentro da escala também. Mas nos próximos vídeos eu pretendo falar sobre acordes em bloco, falar sobre outros voices, mostrar outros acordes também no drop 2 e dentro de outros campos harmônicos. Então vamos lá, o primeiro que eu vou mostrar é o acorde menor, e eu vou usar como exemplo o acorde de Ré menor.
aleatoriamente. Então, esse é a formação do drop 2 no acorde menor nas quatro primeiras cordas. Então, repare, eu peguei a tônica, a quinta, a sétima e a terça menor, eu joguei uma oitava acima. Então, isso aqui é o Ré menor 7 no drop 2. Eu posso fazer também com todas as inversões desse acorde. Eu posso pegar a terça no baixo. Então, por exemplo, aqui a tônica era o Ré, ela que estava no baixo. Agora eu vou fazer com a terça no baixo e fazer um drop 2. Então a sequência com a terça no baixo seria terça, quinta, sétima e oitava. Só que eu não vou fazer assim, eu vou pegar a terça, quinta, que é o segundo, que é o 2, e vou jogar a oitava acima. Então vai ser terça, sétima, terça menor no caso, né? Sétima menor, oitava e a quinta eu vou jogar uma oitava acima. Então a formação ficou assim, ó. Ó, a terça do Ré, aqui tá a sétima do Ré, que é o Dó, a oitava, que é o próprio Ré, e a quinta eu joguei uma oitava acima. Então, aqui seria a primeira inversão do acorde Ré menor no drop 2. Então, repare que interessante a sonoridade, ó. Agora eu vou fazer a segunda inversão no drop 2, ou seja, com a quinta no baixo, a quinta de Ré é Lá. A sequência ficaria quinta, sétima, tônica e terça. Só que eu não vou fazer quinta, sétima, tônica e terça. Vou pular a sétima, que é o 2. Então vai ser quinta. Em vez de tocar a sétima, eu vou fazer quinta, tônica, terça. E depois vou pegar aquela sétima e jogar uma oitava acima. Então, ó, a quinta do Ré, que é o Lá. Aqui o próprio Ré, eu pulei a sétima, né? Drop 2. Terça menor, que é o Fá. E aqui a sétima menor, oitava acima. Então, ó. É a segunda inversão de Ré menor no drop 2. Fundamental, primeira inversão, segunda inversão. E agora a terceira inversão, que seria a sétima no baixo, o Dó. Só que em vez de seguir a sequência sétima, tônica, terça e quinta, eu vou fazer sétima, terça, quinta, tônica. Então, ó, sétima, que é o Dó, terça menor, que é o Fá, quinta, que é o Lá, e a tônica está aqui, oitava acima. Então, esse seria o Ré menor na quarta inversão, né? No drop 2. Então, repare que eu fiz todas as possibilidades, ó. Estado fundamental, primeira inversão, segunda inversão e terceira inversão do acorde menor no drop 2, sempre usando essa formação drop 2. Agora, o bacana é você pegar esses acordes no formato drop 2 e colocar algumas notas da escala na passagem e harmonizar. Então, por exemplo, estou fazendo aqui o estado fundamental. Quando eu for tocar aqui a primeira inversão, antes disso eu vou colocar esse acorde diminuto. Então, repare, ó, Ré menor com sétima. Aí eu faço esse acorde diminuto. Isso aqui é o Mi diminuto. Lembrando que o Mi diminuto, quando invertido, gera acordes diminutos também, porque ele é simétrico. Então, Mi diminuto tem o mesmo som de Sol diminuto, mesmo som de Si bemol diminuto e o mesmo som de Ré bemol ou Dó sustenido diminuto. E é esse Dó sustenido diminuto é que é o acorde interessante, porque Dó sustenido diminuto é o sétimo acorde do campo harmônico de Ré menor harmônico. Então, para quem conhece um pouquinho mais de harmonia, vai ver que Dó sustenido diminuto ele resolve em Ré menor, né, no campo harmônico menor harmônico. Então, esse acorde diminuto em todas as suas inversões é que eu vou usar para dar a liga entre esses acordes, entre essas inversões do acorde menor no drop 2. Então, por exemplo, Ré menor 7. Aí eu faço esse Mi diminuto, que é a inversão do Dó sustenido diminuto, indo aqui para a primeira inversão do Ré menor 7. Depois eu pego o Sol diminuto e vou para a segunda inversão. Depois eu pego Si bemol diminuto e vou para a terceira inversão e Dó sustenido diminuto cai no estado fundamental. Então repare como fica interessante essa sonoridade. Você pode usar para harmonizar melodias, né, no campo harmônico menor, nos acordes menores.